Olha um ali acessando. Tô sem o flash porque Sofia tá doente do olho, não foi, Sofia? Foi o que aconteceu com a minha filha? Hã? Que foi, Sam? O que aconteceu? Tá todo mundo sem assistir TV hoje. Tá de repouso, né, Sofia? Sabe por que tem isso? Não. A Lone Vai lá. tava brincando de terra. Jogou terra no meu olho. E você jogou nela também? Hã? Jumei. E Samara? Não. Samara jogou em você? Erra. Eu que não posso. Por que, mãe? De quem é essa boneca linda? A bebê mais linda. De quem é essa bebê mais linda? A minha e a outra de Samara. Hã? Essa aqui é a minha e a outra de Samara. Essa é a tua? Tu gosta dela? Gosto. Tu tá esperando o quê chegar? Bebê reborn. Você tá com saudade. Nem conhece. Segura assim, viu? Para ainda. Abre o olho, Sofia. Abre os olhos, Sofia. Aí, aí. Isso dá um espanto. Jogar mais, viu? Oh, tem que segurar assim. Uhum.